Jacaré. Jacaretingazinho, filhote. O Thiago. Nas costas dele. Thiago iscou o jacaré. Que maldade com o porra do jacaré. Ai, Thiago, o que você faz de jacaré, Thiago? Que é pescador, rapaz. Porra, bicho, isso não pode. Grava. Tá, e tu vai tirar como ele agora? Bora pegar ele? Bora pegar ele? Olha aí. Joga na canoa, bora pegar ele, bora pegar ele. Traz ele aqui, mais perto de mim aqui. Tô. Bora pegar ele. Eita porra, e agora? Se pegar no rabo dele, ele vai te morder. E agora, Thiago? Agora que a gente vai pegar ele. Vai matar? Nem joga aqui não, porra. Nem joga aqui dentro não, pô. Pô, pegou na pata dele, cara. Só que se tu pegar no rabo dele, ele vai te morder. Cuidado, Thiago, cuidado com a boca dele, cara. Tem que te dar uma mordida, tem tanta bactéria na boca dele que fode tudo. Cara, tu não tá fazendo isso aí não. Vou só tirar. Se ele virar e te morder. Ó, eu tô te falando. Tem que pegar atrás da boca dele, cara. Atrás da cabeça dele. Traz ele aqui que a gente tá pegando na cabeça dele. Não, traz ele pra cá. Não, eu vou só tirar minha isca. Porra, bicho, tadinho. Cuidado, bicho. Aí, tchau, jacaré. Vem cá, peixe, parceiro. Olha o que a gente... É falta do que fazer. Não vai pescar, porra. Pra que fazer isso? Ibama, Valeu, aqui, pessoal. ó. Ibama. Pesca e solte até do jacaré. Machucou o jacaré. Rogerinho, você é viado. Boca, você é viado. Murilo, você é viado. Só o doutor Lázaro que é legal. Viu? Viu aí? Não, isso não vai pro grupo, não. Isso vai foder o grupo. Tchau!